Olá. Bomba de dois pré-candidatos, Roberto. Já está decidido o vice de Vitão. Hoje, nesse programa, um pré-candidato a vice-prefeito. Flávio Hernandes vai falar porque saiu do Partido Pessoal. Prefeito Israel retoma as atividades com força total. Vereador com convite, agora a Câmara fecha de vez. Será? Está começando agora Bastidores da Política. Pois é. Boa noite aos nossos internautas. Estamos hoje recebendo aqui nosso amigo Abdala. Está aí substituindo o Frangão, hein? Tentar, né? Que papel duro, hein? Frangão não é fácil, não. Frangão mandou um cara forte no lugar dele, né? Então, quer dizer, então posso ficar ainda na tranquila, né, o Frangão? Vou levando devagarzinho, vou comentando as coisas tranquila, polêmica. Então, o Abdala é forte, é maior, ele segura, eu não aguento. Então, jogar tudo para o Abdala. E também nós estaremos recebendo aqui dois convidados aqui, dois políticos aí, de qualidade, com representatividade, com respeito e credibilidade na nossa cidade, que é um ex-prefeito, o Chesco, que vai falar tudo sobre PSDB, sobre aí Rafael Goff, vice do Vitão, e Flávio Hernandes, uma pessoa aí de bastante destaque na mídia aí, tem uma grande atuação na política da nossa cidade, já esteve ligado ao PSOL, hoje está no PT. Veio aí com certeza para acertar a vida desse PT aí que está sempre dando uma guinada do lado do PSDB. Então, muitas perguntas faremos hoje ao Flávio e Abdala. Pois é, eu cheguei hoje aqui 30 minutos antes, já tropecei num envelope endereçado aí, um chumaço de papel endereçado aqui ao programa. E aí, parece que é aí que tá a bomba, né? A Mas Abdala. com calma, tem uma bomba aí, mas a gente vai ver se tem veracidade Essa para bomba poder falar aqui, alguma primeiro coisa. nós vamos acender o estopim dela, né? Tá aqui, tem dois processos na nossa mão aqui, ó. Um veio lá das Alterosas, das Minas Gerais. De quem que é, será, é? Processo crime de candidato a prefeito aqui em Pindamonhangaba. Nós vamos estar mostrando para todo mundo aqui, mas vamos dar uma estudada primeiro nesse processo aqui. O Dara vai dar uma olhada, ele que já foi da Polícia Civil, sabe tudo aí de lei, Mas não é advogado, mas nós não. vamos estar falando aí. E também tem aqui, ó, um processo bastante violento aí contra uma futura primeira-dama, poderá ser primeira-dama, esposa de candidato a prefeito aí, recebendo um grande processo, tá? Muita, muita coisa para falar, porque veja bem, Abdala, nós tivemos aí várias primeiras-damas, né? Tá aqui o Tiesco, com a esposa dele, que fez um serviço na área da educação que é de tirar o chapéu. A sua esposa, Tiesco, fez um trabalho violento, reconhecida, uma mulher de credibilidade. Uma esposa de um prefeito exemplar. Nós tivemos aqui a dona Ana Rosa, também foi primeira-dama, fazendo um grande trabalho à frente do Fundo Social. Pessoa de credibilidade e respeito. A esposa do João Ribeiro, também um trabalho destacado na área social, uma pessoa de muita credibilidade, foi uma primeira-dama que honrou o povo da nossa cidade. Exemplo. E também temos hoje a primeira-dama, a esposa do doutor Israel, doutora Cláudia, exemplo de pessoa, de trabalho à frente do Fundo Social. Agora, meus amigos, uma futura pretensa primeira-dama tomar um processo desse no lombo, nós vamos estar falando aqui, Abdala.
Nós vamos mostrar tudo isso aqui, porque a nossa população, os nossos eleitores, têm que ter a ciência e a consciência. Quem vai colocar à frente do nosso, da política do nosso município? Nós vamos colocar pessoas boas ou pessoas que vão estar vindo aí para estar fazendo confusão, atrapalhando a vida, o crescimento da nossa cidade? É verdade, você falou o nome das esposas dos ex-prefeitos aí, que fizeram um trabalho brilhante aí no Fundo Social. E realmente, mas deixar bem claro, Zé, que isso que chegou nas mãos aqui do bastidores vai ser checado. Ninguém vai fazer nenhuma colocação leviana, porque o programa não tem esse sentido. Não, todos sabem disso e acompanham. Então chegou aqui, agora é uma época aí, né? Complicada de eleição, muitas coisas sérias e verdadeiras, muitas coisas falsas que rolam na política. Então a gente vai checar muito bem aí. Bidala, chega muita coisa no bastidor da política. Chega aqui mulher pedindo pro camarada comprar leite, o vereador comprar leite, que não tá dando leite pro filho que largou no meio da rua. Tem mulher que vem aqui cobrar pensão, tem mulher que manda recado aqui que vai na casa lá entregar o vereador, e tantas coisas que passam por aqui, mas eu não posso estar falando. O intuito desse programa é mostrar o que rola nos bastidores da política da cidade, até para ajudar o nosso eleitor a formar a sua opinião. Isso é o bastidores da política. Às vezes o cara fala, o pessoal dos bastidores mentiu. Não, nós não estamos mentindo de maneira alguma, nós estamos falando o que está rolando, que a política muda, é dinâmica. Hoje está de uma maneira, amanhã é outra. Você que já participou da política sabe que o que se acertou lá na Câmara, lá nos bastidores para votar, quando chega na hora lá que o vereador vê o povão lá gritando, pulando, ele muda o voto. Então a política muda, meus amigos. A política é o seguinte: tudo que rolou essa semana, semana que vem poderá mudar tudo. Então, o nosso papel está informando. O cara fala, mas mentiu. E, não, nós não estamos mentindo. Eu falo para vocês, nós temos uma rede que é muito mais forte do que a Rede Globo Televisão, que é a rede de fofoqueiros. Cada bairro nós temos um grupinho. Tem até carteirinha da Central de Informação do Povo. Tá certo? Então, todo bairro você chega, quer saber da vida do cidadão, chega naquela rodinha. O cara sabe tudo. O cara sabe se o cara tá devendo, se o cara largou da mulher, se o cara traiu a mulher, se o cara trata bem o filho. Sabe de tudo. E essas pessoas, essa central aí, é ligada aqui nos bastidores da política. Então, o candidato passa lá, o cara trouxe cesta básica. Ah, o cara tá dando dinheiro ali, tá cheio de informação. Vem muita coisa pra gente aqui dos bastidores. E cabe a nós. O nosso papel, meu, da Abdala hoje, era o Frangão, né? Antes, o Frangão teve que se ausentar devido aí a lei eleitoral. Mas ele que é o idealizador, é o que montou esse programa... Tá certo? Os méritos do programa é do Frangão, não é meu, não é seu, nem do nosso diretor, mas do Frangão. É informar, é dar informação. Não interessa se é a fofoca desse ou daquele, mas é o que rolou. O candidato vai no bairro e promete, aí não cumpre. Tem muita gente que vem aqui, os Alberto, fala lá que o cara lá que foi eleito lá não me pagou. Tá cheio, ô Bidado. É eleição passada. Eleição passada, o cara não pagou até hoje. E vai outra vez no bairro bater lá e prometer outra vez. Então, tome cuidado. Esse é o nosso papel, de esclarecer. Como nós estamos fazendo agora, tá aqui, ó. Chegou duas capivaras fortíssimas. E nós vamos mostrar. Mas primeiro nosso departamento jurídico vai dar uma estudada, vai dar uma olhada. E nós vamos para cima. Aqui não tem. Aqui nós não vamos enganar o povo, nós vamos mostrar para o povo o que é o real, verdade. Esse é o propósito do programa, né? Mostrar a realidade e o que é o certo. Sem mentiras, sem excusas nenhuma. Né? Sim, eu não sou candidato. Tá certo? Então não tem nem por que mentir. Então aqui é a verdade. Pode ser até a história do povo, mas é a verdade que o cara contou pra gente. Certo? E tá cheio de história.
A política da nossa cidade está cheia de história. Está cheia de história. Nós queremos também destacar aqui, o Abdala e os nossos internautas. É, guarda no cofre aí, o meu amigo, que está cheio de documento no cofre, cheio de processo. Né? Põe no cofre, você já viu, né? Alguém invade a sede da TV e leva os nossos processos embora. Mas não, tá bem guardado, está no cofre aqui, as sete chaves. Só quem tem a senha do cofre é o diretor, nem eu tenho. Ô, Abdala, o doutor Israel se recuperou da Covid e voltou nativa. Hoje já inaugurou aí a quadra do Ouro Verde, né? A Secretaria de Esportes está fazendo um trabalho de revitalização das quadras, que é importante, tendo em vista essa parada aí das várias quadras, campos de bola, estão reformando o momento apropriado, até porque não pode ter atividade nenhuma. E é isso aí, acelerar esse trabalho e beneficiar a nossa população, né? Voltou com força total, graças a Deus. Primeiro a gente tem que separar o lado político e o lado ser humano, né? Graças a Deus, um ser humano, no caso do doutor Israel, se recuperou do Covid, como muitas pessoas na cidade se recuperaram, né? E tem lutado contra essa doença aí, né? A gente só pode enaltecer essa batalha, que essas pessoas conseguiram essa vitória. E o Israel não é diferente. E agora sim, retoma com força total, já inaugurando aí uma quadra no bairro Ouro Verde. E nasceu novamente, né? Pelo depoimento que a gente viu dele na rede social. A gente percebe que ele foi bem emotivo, a gente percebe isso. Então ele está com um gás redobrado em busca dessa reeleição dele aí e desses feitos que tem acontecido na nossa cidade aí, da gestão do atual prefeito. Legal. Outra coisa que chegou até a nossa central aqui é que o Vitor já definiu o vice dele, o Abdala. Já definiu, é o que chegou pra gente. E tá aqui, né? Esta semana rolou muita coisa. É o que eu falo para você, o bastidores fala que o povo fala. O que o povo está falando hoje? Que houve uma reunião lá em Roseira, né, na propriedade do nosso amigo Tiesco, que está aqui conosco, e que o Vitor ofereceu o cargo de vice-prefeito para ele hoje. Hoje não, né, nesse final de semana. Agora, ele vai poder falar se é real, se não é. Mas, por outro lado, tem uma fonte... O nosso passarinho fofoqueiro, coloca por favor para mim esse passarinho aí, que o Tiesco disse que ia trazer um estilingue e ia matar ele. Não faz isso com o meu passarinho. Olha, ó, o passarinho, esse passarinho fofoqueiro aqui, ó, tá do meu lado aqui. Esse passarinho fofoqueiro também vem aí com uma outra informação. Olha só, passarinhão, pera, ó, esse passarinho aqui é federal. O que que ele falou, o que que vem aqui, esse passarinho veio falando? Que também, isso é importante, o Vitor com dois vice, no final de semana, ofereceu para o nosso amigo Tiesco, ex-prefeito, com credibilidade, respeito da população, experiente, né? E também ofereceu para Aristeu Tranin, outra pessoa que, da pessoa nós não podemos falar nada, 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 nada. Todo mundo fala bem, todo mundo gosta, um cidadão de respeito na nossa cidade. Então, Aristeu Tranin, é brincadeira. E Vela, hein? Foi pro espaço, meu amigo. O Vela tava na disputa, né? Ah, o Vela tava aí, sonhava, né? Ô Zé, sonhava. O Vitor é estrategista, né? Lógico que as duas pessoas que você citou, o Tiesco e o Tranin, são excelentes pessoas, de alta valorização na nossa cidade, família, enfim. Agora, isso é fato, né? Que o Vitor vai pesar é experiência política, né? Mas o Vitor... E essa dupla que ele já fez com o Tiesco aí... Mas o Vitor, Abdala, veja bem, se o Vitor, se ele tiver numa sala com duas portas, dois banheiros, der uma dor de barriga, ele enche a cueca. Ele fica na dúvida, não entra nenhuma das duas. Que já tem uma outra corrente que fala que ele quer um vice de Moreira César, um jovem que nunca atuou na política, sem rejeição. E daí? Então, o Vitor hoje, é o que eu falo, o Vitor hoje é um político decadente, Abdala. O Vitor hoje é decadente.
decadente. Veja os... Não sou eu que estou falando, não. O cara fala, ah, o Zé Roberto está com bronca do Vitor. Eu não tenho bronca dele, não. Toca a vida dele, eu toco a minha aqui. Quem fala isso são os números. Veja aí o Vitor. Saiu a prefeito, perdeu a eleição. Saiu a deputado, 15 mil votos. Acabou aquela força do Vitor. Quando saía, já saía com 30, 40% de votos da cidade. Acabou. Então o Vitor hoje é um político decadente. Eu falo isso porque os números mostram. Não sou eu, não é analista político nenhum. São os números que vem mostrando que o Vitor está na descendência. Enquanto outros candidatos estão subindo, o Vitor está descendo. Eu costumo falar para todo mundo na rua, Vitão está igual um camarada que não sabe nadar, Tiesco. E cai lá na Ponte Paraíba, cheio de mato na beira do país. Ele está tentando se agarrar em todo, não consegue agarrar. A correnteza está levando ele. É, estamos vendo a morte de um político. Como o meu amigo João Bosco Nogueira fala, os meus votos estão no cemitério. Mas o Vitor acho que vai disputar os votos lá no cemitério. O João Bosco já porque tem... os votos do Vitor também, a velha guarda, está todo mundo embarcando. Só ele que não viu e não notou. Se ele, olha, se fizer uma pesquisa lá no cemitério, capaz ele tá bem também na fita. É, o João Bosco busca pro lado que as gerações que viram ele trabalhar, viram aquela ênfase que ele deu no passado, já não estão mais com a gente, né? Não. Já realmente faleceu. E é o que eu estava comentando agora há pouco com o Tiesco, e isso é fato, é, a cada 4 anos, 2, 3 gerações estão vindo. Aparecendo, é a juventude, e aí a juventude, a mídia social. A juventude quer saber o que há de novo, o que está acontecendo, ela não está muito focada no nome de fulano, de A, de B, de C, ela quer ver como é que está o crescimento da cidade. Aí, isso faz diferença. Né? Aí, Abdala, vai uma crítica ao Vela, nosso amigo Vela, meu amigo do meu bairro, cresceu com a gente ali. O Vela está querendo disputar o mesmo eleitorado do Vitor. Ô, dona Maria, que bolo gostoso da senhora. Você é eleitor do Vitor. Não dá, Vela. Sai fora disso. Vai buscar o voto do metalúrgico. Esquece os votos lá com o pessoal lá que da tá... Chega o Vitor, chega. Vota no meu irmão. Vota no meu irmão. O cara que vai votar, quem vai votar no Vitor, vai votar no Vela ou vai votar no Jânio? Então, eu cansei de acompanhar isso aí. Eu nunca fui candidato, mas eu via muito. O Vitor arrastava 10, 20, 30 candidatos a vereador junto com ele, mas chegava na casa da Dona Maria, ô, Dona Maria, que café gostoso. Vota no meu irmão. Meus amigos, a política é isso aí. O cara tem que ver, analisar, saber onde vai investir. Tem que ter estratégia. Aí tem candidato vereador que tá achando que tá todo mundo falando. Ah, tá. Fica esperto, meu amigo Vela. Para você que é meu amigo, eu tô falando, hein? Mas é, você citou uma coisa que me fez lembrar uma coisa. O Vela vem aí como uma missão de quebrar o que de eleições passadas de presidente, de voto, quantidade de votos de presidentes de sindicatos. Sim. Você já, quando eu entrei na política, você já militava, né? Se você lembrar, eu lembro do Romeu só e do Mamão. Eu fui, Então ele vem para quebrar essa sequência e mostrar a força do trabalho dele como presidente agora pouco. Mas desse jeito não quebra. Se você vai disputar o voto de uma pessoa que você sabe que a palavra dele tem peso, não é assim que se faz política. Aí vai acontecer a mesma coisa. Eu sou de esquerda, meu pensamento é de esquerda. Sou comunista, todo mundo sabe. Entendeu? Eu sou comunista. Aí o que acontece? Vivi o PT. Marquete, 500 votos. Romeu, 500 votos. Renato Mamão, 500 votos. Foram pessoas que tiveram credibilidade dirigindo o sindicato. Não foi só o Vela que conseguiu conquistar processo, que esses processos que agora saíram resultado, tem trabalho nosso lá atrás. Do Marquete, do Romeu, do Mamão.
Então, o que acontece? O PT aqui em Pinda, o PT aqui em Pinda, se apequena, porque a Sivanilde, a eterna presidente, graças a Deus não é mais, o que que ela fazia? Ela colocava o PT a serviço do senhor Vitardito Lerário, PSDB. É isso que eu preciso que você faça mudar, meu amigo Flávio. Precisa mudar essa mentalidade. Por que que o PT aqui em Pinda sempre foi pequeno? Sempre foi coadjuvante. PT em Pinda nunca foi estrela. E o Vela e o Diego estavam querendo levar o PT da mesma maneira esse ano. Não pode. O PT é grande. Aconteceu o que aconteceu de roubalheira, disso ou daquilo, mas o PT é maior do que isso. Quem é petista, tá aqui, ó, no sangue vermelho. Então, Vera, aproveita, meu amigo, esse momento e muda. Escreve uma história diferente, diferente da Sil, que sempre entregou o PT no colo do Vitardito Lerário. Você é testemunha. Quantos e quantos cargos que o Vitor entregou para o PT, está aqui, ó. Deu de bandeja para o PT. É isso que nós precisamos mudar. Isso que tem que mudar, tem que vir essa juventude, pessoas com pensamento diferente, pensamento progressista. Não dá para ser conservador. O que eu falo sempre, para os negócios do senhor Vitardito. Ah, vou fazer um posto de saúde lá no bairro tal, quatro paredinhas e dois telhadinhos assim. Pensa diferente, prédios bonitos, lindos. O cara chegou lá, ele, num prédio lá, o cara acha que ele está na Unimed, bem atendido. O camarada chegou doente lá, ele olhou no prédio, aquela coisa bonita, ele até sara, pô. É psicológico. Agora o cara vai ser atendido. Ah, faz um exemplo. Vai lá no posto, lá na UBS ali do Jardim Imperial, do Cidade Jardim, de tantos e tantos outros bairros construídos pelo Vitardito Lerário. E veja a diferença. Depois você vai lá no Vila Rica. E veja que coisa maravilhosa. O camarada chega e fala, ah, não estou acreditando, estou sendo atendido num plano médico particular. É diferente, é verdade. O cara chegou num posto médico aí desses bairros aí, onde foi feito essa coisa medíocre e feia aí, o camarada fica mais doente do que quando chegou. Psicológico já vai... É o psicológico, é o psicológico. Então, essa é a grande questão da política. Mas precisamos progredir, uma cidade progressista. É igual o pessoal está dando bambu no prefeito, porque ele está trocando lá aqueles tubos lá do João do Pulo, né? Ah, mas o artista que criou vai ficar triste. Ô, meus amigos, mas tudo passa. Tudo passa, tem que modernizar, pá. Tem que se modernizar. Meu pai era de um jeito, eu nasci, sou filho dele, melhorei um pouquinho mais, o meu filho vai ser melhor do que eu, assim é a vida. Ah, mas foi artista, não pode derrubar, porque não pode trocar, não pode renovar, não pode modernizar, porque senão o artista vai ficar triste. Ah, artista, pelo amor de Deus, para com isso, pai. Zé, e um fato aí, falando da saúde também, né? Você tocou nesse assunto de posto médico, essa semana aí teve uma entrevista polêmica aí, né? Tá ainda polêmica, hoje até vi um vídeo da... Acho que é vereadora? Vereadora aí, jornalista Vivi. Ela se retratou aí, que ela ela mandou pra ela mandou pra gente aqui. Sim, mas é até acho que o diretor vai colocar. Tá, nós vamos colocar. Mas eu queria citar isso aí, que independente do mal entendido ou não, o prefeito de Taubaté usou uma palavra que não se deve... usar contra uma, em desfavor de uma coletividade, de uma comunidade. Você vai estar mostrando isso aí, mas independente de uma falha de comunicação, uma vírgula ou outra, ele não podia ter usado o termo que ele usou. Você vai estar mostrando aí que foi essa semana aí. Eu fiquei revoltado a hora que eu vi na mídia, na entrevista dele. Nós vamos falar agora que você foi bom, bem lembrado. O nosso diretor, por favor, coloca aquele vídeo aí do prefeito Taubaté falando da Covid aí, não só da questão da Covid, mais coisa que ele falou do nosso povo aqui. E eu não vi nenhum político, candidato a prefeito da nossa cidade, nem um vereador,
defendendo a nossa cidade. Não é defender o povo do Dr. Israel, não. O povo da nossa cidade foi ofendido. Eu me senti ofendido. Mas nós vamos falar agora, nosso vereador vai colocar aqui, primeira colocação do prefeito aí. Não vou nem colocar o que ele falou do nosso prefeito aqui, mas o que ele falou da nossa população, veja bem. Essa UPA lá, São Marino, é que atende uma enxurrada de pacientes de Pindamonhangaba todo santo dia, que vem do Araretama, que vem daqueles bairros mais pobres de Pindamonhangaba, que vem daqueles bairros mais pobres de Pindamonhangaba, que vem daqueles bairros mais pobres de Pindamonhangaba, que vem daqueles bairros mais pobres. O nosso diretor vai estar colocando aqui na íntegra aí, chega, saiu só finalzinho do nosso povo Pindamonhangaba. Só um segundinho já, a gente já volta já. Não, é esse mesmo, é esse aí. É curto. Repete outra vez, por favor, só para ficar bem frisado na mente da nossa população o que o prefeito falou. Essa UPA lá, São Marino, é que atende uma enxurrada de pacientes de Pindamonhangaba todo santo dia, que vem do Araretama, que vem daqueles bairros mais pobres de Pindamonhangaba, que vem daqueles bairros mais pobres de Pindamonhangaba, que vem daqueles bairros mais pobres de Pindamonhangaba. Isso aí, Zé. O que ele pensa do Israel político, problema dele. Agora, ele não tinha que ter falado esse final horroroso ali. E outra, é perto da cidade dele. Já veio pedir voto aqui no Araretama e vai vir pedir voto se continuar na carreira política como deputado daqui a 2 anos, que ninguém é bobo, né? Então, eu achei extremamente infeliz ao extremo essa colocação. Eu vou dar uma resposta. O que ele pensa do Israel, se ele é mentiroso, isso é problema dele. Agora, ele não se conter de falar esse tipo de situação daquele povo lá, que pô, a gente conhece, batalhador. Que isso? Mas nós vamos dar a resposta para ele já. Mas antes de eu responder, eu gostaria de colocar o que a Vivi falou aí, a jornalista mandou pra gente aí, falando, Zé Roberto, ó, eu tô falando aqui do que ocorreu, não tive culpa nenhuma. Coloca, por favor, o nosso diretor. Eu queria fazer uma colocação, eu queria fazer um conserto aqui, porque ficou chato uma coisa que aconteceu e eu gostaria de consertar isso, tá? Nós tivemos uma entrevista com o prefeito de Pindamonhangaba, o Dr. Israel, o qual eu tenho muito respeito. Ele participou com a gente aqui no programa, certo? E eu fiz uma pergunta para ele a respeito dos leitos. E ele disse que a gente falava sobre Covid. E ele disse que recebe pacientes nos hospitais de Pinda. E que isso pode estar dando aí um descontrole no boletim da cidade de Pindamonhangaba. E só que ele estava se referindo, e ele falou isso, ao Hospital 10 de Julho, que é um hospital de convênio. Porque nós, em Taubaté, nós estamos sem hospital de convênio. Nós tínhamos o São Lucas, que atendia convênio, como Unimed, Santa Casa. A gente hoje está sem um hospital. E as pessoas estão se deslocando para a cidade de Taubaté, de São José e de Pinda, para fazer uso dos seus convênios nesses hospitais. E ele quis dizer, Dino, que os munícipes de Taubaté que estão indo para os leitos de Pinda são do Hospital 10 de Julho e Santa Casa, e não hospital público. Depois disso, eu pontuei o prefeito Ortiz aqui no nosso programa, dizendo se era verdade que a gente está mandando paciente para Pinda com Covid. E o prefeito acabou ficando bravo, né, falando, chamando até o prefeito de Pinda de mentiroso. Porém, eu não soube explicar qual hospital que era. Eu não tinha conhecimento que o Hospital de 10 de Julho é particular, ou Santa Casa. Eu não sou de Pinda. Exatamente. Eu não tenho esse conhecimento. Então, eu não fui bem esclarecida ao prefeito municipal, dizendo, prefeito, estamos mandando pacientes públicos para lá ou só convênio? Acho que eu também não soube me explicar. O prefeito Ortiz também não soube fazer a colocação dele, também está nervoso, está sobrecarregado e acabou chamando o prefeito de Pinda de mentiroso, mas na verdade o prefeito de Pinda ele foi bem esclarecido na fala, dizendo que era paciente de Taubaté no 10 de julho e também na Santa Casa. Então eu gostaria de corrigir isso a respeito do que houve, porque isso aí ficou chato, foi para as redes sociais de Pinda, as pessoas chamando o prefeito de mentiroso e foi uma informação distorcida, mal interpretada, mal colocada, por falta de conhecimento da minha parte sobre os hospitais, os nomes dos hospitais de Pinda, porque realmente eu não sou de Pinda e eu não tenho obrigação de saber os nomes dos hospitais lá.
E não fui clara na pergunta com o prefeito Ortiz, certo, Dino? E acabou dando esse contratempo. Então, quero pedir desculpa ao prefeito de Pinda. Então, estou consertando essa fala aí para as coisas ficarem meio esclarecidas, porque aqui a gente é justo, a gente fala a verdade sempre. Pessoal, vocês viram aí o que ocorre quando a pessoa não está preparada para exercer tanto o cargo de prefeito quanto o cargo de jornalista? Então deu no que deu, o Abdala. Mas o que nós vamos falar aqui não é nem sobre a questão da ofensa aí do Israel. Nós queremos falar aqui da defesa do nosso povo da cidade. Eu não vi nenhum candidato a prefeito. E tem alguns aí que fala que ama tanto Pindamonhangaba, mas que nem mora aqui em Pinda. Tem dois que nem moram em Pinda. Um mora em Taubaté, outro em São Paulo. E fala que adora, ama o povo de Pinda. Mas nem um pão compra aqui em Pinda. Não vi nenhum vereador sair em defesa do nosso povo. Porque o nosso povo foi ofendido. O nosso povo trabalhador lá do Araretama, o nosso povo honrado. Mas por que essa ofensa? Porque este Ortiz, que é o atual prefeito de Taubaté, ele está desesperado, meu amigo. Ele não consegue fazer o seu sucessor. Por que que não consegue? Porque o Guarafílio, que é o candidato dele, tá aí, ó, a federal bateu lá esses dias, tá cheio de BO. Não é só isso, não, seu prefeito. Eu sou aqui de Pinda. Procura saber o que ocorre dentro do vôlei aí. O senhor sabe? O senhor não sabe. Procura saber o que ocorre dentro do vôlei aí. Por que que não mandaram o cara que era o comandante do vôlei embora, largaram ele no canto lá? Porque ele sabe muito. E o senhor, prefeito, não sabe nada, senhor Ortiz. O senhor ofendeu o povo de Pinda. Espero que nunca venha pedir voto aqui. Que nunca apareça aqui na nossa cidade. O senhor é um péssimo prefeito. É um prefeito que não tem credibilidade. Uma ofensa dessa não se faz. Primeira coisa, o senhor deveria ligar para o prefeito aqui de Pinda, perguntar: o senhor falou isso, falou aquilo? Não responder para o jornalista, que o jornalista está aí, faz a pergunta mesmo e joga no ar. Ele não tem responsabilidade, não está preocupado com a repercussão que vai dar ou não. Mas deu uma repercussão muito grande, ficou ruim para o senhor prefeito de Taubaté. Ficou muito ruim. Espero que o senhor nunca passe da ponte do Una para cá. É, ficou muito chato. Eu, quando vi o vídeo, fiquei chateadíssimo. E você vê que a preocupação na justificativa da jornalista, parece que é vereadora, não conheço. Vereador e jornalista, Vivi. Preocupação era que a fala que chamou o prefeito de mentiroso. Isso aí é um problema. Aí os dois são homens, vão se encontrar, são políticos, resolve. Agora, o termo que ficou engasgado foi a frase do prefeito, dizendo: aquele povo que vem lá das regiões mais pobres de Pindamonhangaba, que é isso? E eu fiquei, a hora que eu vi, falei: não é possível que eu estou ouvindo isso. Um prefeito que foi reeleito, tem a opinião formada dos eleitores dele, que lá Vai dar está uma fazendo, terra. é o problema, Vai não, cuidar lá que de dar uma terra. está fazendo uma boa administração, tem o um nome a zelar do partido, enfim, da família dele, não sei, mas não podia ter usado esse termo, né? De maneira De nenhuma alguma. maneira. Agora, também ficou a conotação: ah, chamou o prefeito de mentiroso, isso é outra história. Se eles vão se acertar, vão se encontrar uma hora, Daqui a pouco o tá abraçando. problema é a outra frase, das regiões mais pobres daquele povo de Pindamonhangaba. Que isso é louco. Isso não. Total desrespeito ao nosso povo. Eu Não, não gostei. não, não, não. Não. E o prefeito, se ele quiser vir aqui, ó, vem aqui falar com a gente. Quero fazer umas perguntas boas para ele sobre política, sobre como tratar bem o povo de uma cidade. Ele vem aqui para aprender, que ele até hoje não aprendeu.
foi. Desgastou isso. É, Abdala, depois dessa nós temos que conversar, tomar uma água que o coração disparou, dá vontade de ir lá e dar até arrancar o prefeito do pescoço, trazer ele aqui pro povo do Araretama. É, mas você falou uma coisa certa antes do comercial. Você falou uma coisa, sem querer botar pilha. Já se passaram 24 horas, está vindo para 48. Não teve uma manifestação do político na atividade, hein? Não tem, é isso que eu tô falando, o nosso político. Mesmo que seja cordial ou educadamente, tinha que ter um posicionamento. Com certeza, E não opa, teve. mostrar postura que defende o povo da nossa terra, que defende o cidadão de bem, trabalhador lá do Araretama. Agora o prefeito até vem, fala o que quer e os nossos políticos aqui, todo mundo quietinho. Será que não tem cara aí com saco roxo, não? Será que não tem um vereador nessa Câmara? Eu, seu presidente Felipe César. Quero ver falar grosso nesse momento. Falar grosso com a população é fácil. Falar grosso com o povo, aqui, ó, com o prefeito de Taubaté. Quero ver ação e atitude dos vereadores e dos candidatos aí que fala que ama tanto Pindamonhangaba. É um amor que eu vou falar para você, os candidatos a prefeito. É um amor violento, mas você fica até bobo. Eu fico até bobo de ver o amor que esses candidatos a prefeito têm por Pindamonhangaba. Que nem gosta, nem mora aqui, né, o Abdala? Você sabe que dois candidatos não moram em Pinda. É, eu adoro o povo de Pinda, distante de mim, né? É, vai mesmo. Então nós vamos nosso conversar agora aí. Daqui a pouco, o nosso amigo Tesco, nosso amigo Flávio Hernandes aí, vai dar um show aí de política, mostrando os rumos aí dos partidos PSDB e do PT aqui na nossa cidade.
Quer saber como ter a internet mais rápida do Brasil? Fale agora mesmo com os nossos consultores Claro, Jorge e Cíntia. Telefone 12-3132-6097, 12-988-39-8051, 12-981-18-5240. Não perca tempo, ligue agora mesmo. GS Informática, o consultor Claro da sua região. De volta agora para o nosso segundo bloco, recebendo o ex-prefeito Chesco, que fica muito feliz com a sua presença e o seu atendimento aí para estar falando com os nossos internautas, Chesco. Falar um pouquinho dos rumos do PSDB da nossa cidade, e o Frangão falou que você ia trazer um estilingue aqui, ia matar o meu passarinho fofoqueiro aqui. Não faz isso com ele, o passarinho é tão mozinho. Ô Zé, vamos mandar um abraço pro Frangão que tá assistindo. Frangão, tô tentando substituir aqui você à altura, né? Pelo menos de largura, né? Tô menorzinho um pouco, mas... Jornalista Fernando Frangão, cara, um batalhador aí. Frangão tá assim, é o Chesco, o Frangão foi que idealizou esse programa. Foi, não, tá de parabéns. Tá. Tem que colocar um pouco de calor aí, né? Então, Abdala, você vai dar um aperto aí no nosso convidado, que é bem mais forte do que eu, pode começar. A hora que ele estiver cambaleando, eu chego. Foi comentado numa das manchetes, né? Que o vice-prefeito estaria hoje aqui no programa, candidato a vice-prefeito. E teve uma reunião lá, ele vai confirmar se foi verdade ou não, quem participou. E ele é o homem escolhido para ser o vice-prefeito do Vitor Adito Lerário. E se realmente ele confirmar isso ou o caminho estiver andando, é o que você falou, Zé. O Vitor parece que está caminhando para achar um parceiro à altura dos mandatos que ele já teve, que tem experiência, né? Sim. E o Chesco, independente da política, você sabe disso, você sempre. Aqui é o que o programa sempre comenta, mas também elogia quando o político faz a coisa correta. E o Chesco é amigo nosso, independente disso, mostrou que foi um excelente prefeito, é uma pessoa que é reconhecida na nossa região. Então, se realmente confirmar, ele vai estar falando para a gente. Aí a coisa começa a tomar um rumo pro lado do partido, pro candidato a prefeito, o Vitor, né? Ô, Chesco, fechou? É vice-prefeito? Não. Candidato? Primeiro, David, um abração para você, Zé Roberto, ao Flávio Hernandes, né? Aos internautas. É, realmente esse passarinho, eu só tivesse com o estilingue aqui, já tá no meio da testa esse passarinho aí. Põe o passarinho aí, diretor. Porque realmente não houve esse encontro nenhum. É, final de semana foi Dia dos Pais, uma data importante, né? Então a gente. Nossa, olha ele aí. Onde o passarinho sentou nas costas. Até hoje, né? Ele tinha com medo do fraco do Roberto aqui, ele pulou no outro lado. Tá aqui, é doido. Mas olha, a política. Eu acho que os bastidores da política é essa contribuição. A minha vida, historicamente, foi de quebrar o gelo e calma, serenidade. Porque é uma sucessão. Eu fui prefeito de Pindamonhangaba, dando continuidade a um programa do Vitor Adito Lerário, na qual eu fui secretário de obras, 4 anos, vocês sabem disso. E fizemos um projeto para 20 anos. Programa de governo para 20 anos. Junto com a participação do Bernardo Ortiz Pai, do atual prefeito em Taubaté. Então, assim, e ficamos 16 anos, porque o Vitão ganhou, eu entrei como secretário, ganhei como prefeito, o Vitão continuou comigo como secretário, depois Vitão novamente, e veio a reeleição, não existia reeleição naquela época. Aí veio a reeleição, o Vitão ganhou, e o projeto que eu voltaria, a candidatura minha seria em 2000, mas em 2000 ficou para 2004, por causa da reeleição. Aí a Sandra foi nossa candidata, uma puta de uma mulher extraordinária, competente, preparada, mas um problema na justiça eleitoral impediu que ela fosse candidata. E aí entrou o João Ribeiro, que por coincidência, como a própria Bidara, tinha sido os nossos vereadores do PSDB. Sim, você nós somos da mesma família. Como Israel, prefeito hoje, também foi vereador nosso do PSDB. Então, para mostrar que há uma dinâmica normal de compreensão, de avanço, né?
Muito bem. Aonde que eu fiz escola política em Pindara? Primeiro, seguindo o Geraldo Alckmin, na época, eu já como vereador com 18 anos, 19 anos de vereador, prefeito com 22, 23 anos, né? E eu sempre admirei também o João Bosco Nogueira, porque fez um governo, o primeiro governo dele, na época do Milagre Brasileiro, mudou Pindamonhangaba. Ele era jovem, garoto, idealista, mas fez um governo de tirar o chapéu. Mudou os rumos de Pindamonhangaba. Essa é a história do João Bosco Nogueira. Entrou Geraldo Alckmin em seguida. Preparado, a cidade já preparada, dados, indústrias, empregos, tá? Muito bem, foi o Geraldo. Voltou João Bosco Nogueira. Então você vê que o João Bosco tem uma história importante. Sim, importante. Né? Depois entra a sucessão do Vitão. Aí entra a história do Vitão, que realmente é uma liderança muito respeitada na cidade de Pindamonhangaba, na região todinha. O governo do Vitão realmente, na palma da mão, ele conhece bairro por bairro, conhece uma coisa impressionante. E fiquei contente, porque depois, quando nós perdemos, assumiu o João Ribeiro, que também fez um excelente governo. Eu tiro o chapéu para o João Ribeiro, eu só comento sempre com o Vitão, comento com o Rafael Goff. Por quê? É assim que se faz a política, né? Um passo o bastão para o outro, sem deixar mágoa. O Israel, o que aconteceu na última campanha? Ele era vice do Vitão. Então, quando eu falo, na época, o pessoal, o Zé Roberto e a Vida me cobravam, Tchesco, o seu governo não tem marca, não tem registro. Quando eu ganhei, sabia que tinha que dar continuidade às obras, tinha muita obra, um canteiro de obra violento na cidade, priorizei o parque industrial, que era o meu foco. O único secretário de fora que eu trouxe para trabalhar comigo foi o Rubens Fernandes. Todos os demais, principalmente no gabinete Zé Maria, na saúde, o Dr. Caio Caim, secretário de saúde, então você pode ver, tá, como é que a coisa realmente funcionou. E na educação, professor Oswaldo Collos e a NET. Então, para fazer um parâmetro, para mostrar pessoas que realmente conhecem a cidade e conheciam a cidade. Esse foi o cuidado que eu tomei, porque já ganhei eleição em Cada Forasteiro, eu também não morava em Pinda, que era de fora, aquelas coisas que sabem que política é normal. Quando virei candidato para Pindamonhangaba, claro que eu mudei para Pindamonhangaba. Nós não morávamos em Roseira, só para mostrar um pouquinho da história do que nós estamos conversando. Tá? E o meu foco era indústria e habitação. Habitação porque eu fiz mutirão em Roseira com grande sucesso e foi a razão que eu vim trabalhar com o Vitão em Pindamonhangaba. Então, eu tenho uma história política de compreensão e respeito para mostrar que vale a pena tomar cuidado, tá? Está aí o Geraldo Alckmin, vereador, foi depois prefeito, deputado estadual, deputado federal, vice-governador, governador e duas vezes quase presidente da República. Produto de Pindamonhangaba. Você pode imaginar, o Zé Roberto, a importância de Pinda num contexto político. Se tivesse senador, seria senador, né? Não, para mostrar que é assim, a cidade é preparada. Eu vi, tipo, às vezes eu comento, fico olhando, né? Ah, o portal é o problema da cidade, é o problema do João do Pulo. João do Pulo, em 96, a coisa mais gostosa do mundo é prestar homenagem para quem está vivo. Sim. Em 96, nos Jogos Regionais, em 94, nós somos campeões dos Jogos Regionais. Quem comandou? Macaé. Macaé é um craque, cracaço. Ele com o Edson Donoda. Em 96, nos Jogos Regionais, a cidade lotada lá no João do Pulo, que inclusive foi uma obra feita pelo João Bosco Nogueira, tá? Ele que foi o que primeiro prestou homenagem oficialmente, e lá em Moreira César, o José Lino de Miranda Zito. Em 96, então, na abertura dos Jogos Regionais, o que aconteceu? A grande surpresa daquele povão de fora que veio participar. Aquele guindaste ali em cima, daqui a pouco tudo escuro, apagamos a luz de todo aquele contorno. Quem é que aparece lá em cima? João do Pulo e o Zito, os dois irmãos dela. Duas expressões do esporte. Do João do Pulo, salto triplo, e o Zitão, bicampeão mundial. Por coincidência, filho de Roseira. Estou falando isso porque é assim que se faz. A administração pública, a indústria, vocês fizeram um programa com o Torino aqui, mas o Torino nota mil para o Torino. Nota mil. Ele mostrou que nós temos que dar as mãos em Pindamonhangaba. Sim. Ele mostrou quanto que o Senai investe por ano de orçamento e ao longo de 4 anos, quanto de dinheiro que circula na cidade. Aí lembrei de um detalhe interessante. Nas 22 indústrias que nós trouxemos, através do Rubens Fernandes, por incrível que pareça,
gerou 2.800 empregos diretos e 8.400 indiretos. O investimento dessas 22 indústrias foram 123 milhões de dólares. Daria hoje 700 milhões de reais. Daria hoje 700, quase uma vez e pouquinho o orçamento de Pindamonhangá. Zé, a vidada. No orçamento do município, mal sobra 10% de investimento. O resto é custeio. Uma cidade com que custeio. Então, o parque industrial, e aí entra a responsabilidade, isso serve também para o prefeito Israel, que ganhou a eleição e é o prefeito. Nós temos uma relação respeitosa com ele, porque uma relação de Estado com a prefeitura é excelente. Israel é muito educado, muito respeitoso, então tá. E tem um processo de reeleição. Então, quando se fala na reeleição, eu citei um pouquinho dessa história meio rápido, sim, porque para mostrar que a cidade de Pindamonhangaba, esse programa do Vitão para 20 anos, sabe? Ele é candidato, tá? Não é do PSDB, saiu do PSDB. Como é que eu posso, conhecendo o Vitão, alguma ponderação no aspecto político? O que eu falo, repito para vocês aqui, os internautas sabem disso, que a reeleição beneficia quem está no comando da cidade. Então, Israel é um candidato forte. Se a oposição ficar com nheco, tá entendendo? Com a divisão de valores e de força, não vai chegar a lugar nenhum. E hoje nós temos algumas candidaturas colocadas. O Vitão é candidato a prefeito, tá? Rafael Goff é candidato a prefeito. Tá? Confirmado? Não, é candidato a prefeito, tá? O Luiz Rosa é candidato a prefeito. Aí vocês vão perguntar, mas os três estão conversando? Tem que conversar. Porque para ser candidato, eu também saio. Então, na verdade, eu não sou candidato a nada, tá? Não é verdade passarinho que eu sou vice do Vitão. Passarinho tá? Fofoqueira. Não é verdade. Agora, uma coisa importante que tem que destacar é exatamente isso, tá? Eu sei que o programa, o Bastidor da Política, é uma inovação, né? E como o João Bosco é prefeito muito jovem lá atrás, esse é o desejo tá, do próprio Rafael Borch, enquanto candidato a prefeito. Está tá preparado, fez a oposição, porque é da oposição, como o Geraldo Alckmin fala, né? Quem ganha eleição, governa, é a situação. Matias, quem perde a eleição, Matias, é a oposição. É isso que eu falo para você. O Rafael Borch, se ele for inteligente, ele mantém a candidatura a prefeito. Por quê? Lá na frente não tem Israel e não tem nem Vitor mais. Aí é a juventude que está chegando com gás. Agora, se ele insiste, ah, você é vice do Vito, tá morto, que o Vito mata todos os vices. Tá morto, morre politicamente. Então, e, por consequência, o projeto PSDB vai para água abaixo aqui em Pinda. Não, isso serve para o PSDB, serve para o PT em Pindamonhangaba, tá? Porque em algum momento é assim, a gente tem que entender que o adversário, o Israel, foi se lembrou aqui. O prefeito, a primeira-dama, Israel, a doutora Cláudia, é impressionante, tá? Eles eram vice, o Israel era vice do Vitão. Eu canso de falar para o Vitão, Vitão, o Israel não ganhou a eleição, senhor. Quem perdeu a eleição foi o Vitor, porque ele era o prefeito. Exato. Aí ele disputou com o vice, e aí, na divisão do voto, na última eleição, vocês lembram disso? O que aconteceu? A Mirim Alckmin, uma puta e uma liderança política na cidade. Família tradicional, tanto por parte do Alckmin, como da família Nogueira. Uma sim, coisa muito expressiva. O Luiz Rosa, Zé Alberto, também saiu candidato a prefeito. Tá bom. A diferença do Vitão com o Torino foi 4 mil votos. A Mirim teve 7 mil e o Luiz Rosa teve 3 mil, quase 4 mil votos. Ou seja, ali já mostrou a divisão da oposição. E agora, como você falou também, está chegando a nova eleição. Por vaidade, tá? Então, é claro que eu deixo um recado para o Vitão aqui, deixo um recado para o Rafael Goff, eu deixo um recado para o Luiz Rosa e quem mais quiser. Pessoal, política não é só vontade minha. A política é coletiva. Coletiva. Né? Quando nós ganhamos a eleição, como eu falei agora há pouco, a história do João Bosco Nogueira, né? O Torino demonstrando aqui que tem que trazer investimento do SESI, do SENAI, do SESC, porque são 13, 40, 30, 20 milhões por ano ao longo de 4 anos. Então, qual é a falha hoje que eu chamaria a atenção de Pindamonhangaba? Desculpe, o parque industrial, o distrito industrial, o programa industrial está relegado a um plano secundário. Numa hora em que a crise mostra sinais
que tem que ter uma política de desenvolvimento, de geração de empregos e riqueza. Então, por exemplo, pega ali do Morumbi, vai até Corupituba, na divisão Benito, transforma aquela massa falida de Corupituba lá da Nobre Céu no futuro parque industrial, novo parque industrial de Pindamonhangaba. Aproveita a ferrovia que corta Pindamonhangaba no meio como opção de trazer a matéria-prima, o produto acabado. Então é o seguinte, como já passei, a gente dá opinião. Quem decide é o prefeito. Eu tinha um recurso, Zé Roberto. É verdade. Eu fui prefeito municipal que eu tinha um chefe de gabinete e 5 secretários. 5. Eu tinha 11 diretores. Todas as obras eram feitas para a administração direta. Todas. Os próprios funcionários da prefeitura, as máquinas, as galerias de águas pluviais, as casas populares, o mutirão. E aí é verdade de Pinda, não tem favela. Trabalhamos muito em Moreira da Serra, e é um programa que eu gosto. Então, para mostrar que nós éramos diferentes, eu fiz em Roseira e repeti em Pinda. Aqui o expediente nosso era de segunda a sábado. Não era de segunda a sexta. Sábado. Com hora extra, todo mundo pela CLT, recebendo direitinho. Isso que eu digo. Agora, cada prefeito, no seu período, tem que ser analisado o que a história determina. Ou seja, falar no Brasil de 2015 para cá é uma loucura, porque só deu azar. Só deu azar do governo federal. Tá? Então, o prefeito aqui, Israel, pegou 2016, 17, 18, 19, aí chega em 20. Vem esse coronavírus, esse Covid-19, que destruiu a saúde do mundo inteiro, aqui de Brasil, e comprometendo também o emprego. Ou seja, o nosso povo está numa tanga tremenda, nosso povo está. Como é que funciona nesse momento? É o programa social, é proteção social. Então, saúde em primeiro lugar, o próprio prefeito foi tratado aqui, a experiência do Covid positivo que ele teve, passou momentos difíceis, como ele mesmo fala, através das orações do povo de Pindamonhangaba, da região toda, graças a Deus, ele superou. Então, viu, Zé, viu, amidade? Às vezes, na política, é isso, nós temos que acalmar um pouco os ânimos, porque o pessoal fica nervoso, Zé, e aí é grito. O caso Vitão, tem voto em Pindamonhangaba? É claro que tem, quem conhece política sabe que ela é uma referência. Nunca na história de Pindamonhangaba, mas nunca mais na vida de ninguém vai acontecer de um prefeito municipal, que foi mandato de 4 anos, já 4 anos, foi prefeito 4 vezes, o meu mandato pode somar do Vitão, porque eu dei continuidade, eu assumi a prefeitura e demos continuidade. E qual foi o grande calo de tudo? Várias mãos nos ajudando. A população de Pinda, tá vendo? Tá? A população da cidade, a boa relação. Zé, imaginar que nós lançamos em Pindamonhangaba, em 95, o Geraldo Alckmin lá no Santa Cecília, para ser candidato a vice do Mário Covas, quando o Mário Covas veio inaugurar o Santa Cecília, o asfalto Santa Cecília, é história. É história. Pinda está muito presente. Participa da eleição. Participa. Aí o Mário Covas não gostou, porque ele tinha um temperamento forte, mas depois ele foi para São Paulo, ponderou, quis o destino que o Geraldo fosse vice do Mário Covas, e depois toda a história do Geraldo, 14 anos governador, né? Ou seja, o estado de São Paulo, está aí o Dória governador hoje, sabendo que São Paulo tem rumo, tem posicionamento, vai superar a crise mais rápido que os demais estados da federação, que há equilíbrio, né? Então, trazendo para o campo político, hoje, de Pinda, né? A importância da cidade de Pindamonhangaba, a sua história. Então, Tio, se você entrou numa área que a gente realmente gostaria de estar falando. PSDB tem, lógico, o projeto 2022, reeleição do Dória, e o Vitor fora do PSDB. Agora começa uma outra história do PSDB. Qual que é a história com o PSDB? Quer escrever em Pindamonhangaba sem Vitor Dito Lerato. Sem Geraldo Alckmin. É difícil. É difícil porque as duas referências, como você falou, na política, tanto por tudo aquilo que o Vitão já fez, né,
E Jéssica, você é candidato? Não, eu busco renovação de quadros. Eu gosto de gente nova chegando na política também. O time hoje do PSDB é forte, tem representatividade na nossa cidade? O PSDB, historicamente, sempre foi muito forte na cidade de Pindamonhangá. Todas as eleições. Você pega o histórico, mas todas as eleições, nós temos o próprio Dória agora recentemente. Tá? Mas o que o Zé está falando, essa história que pode vir a ser construída no candidato da vez, que é o Rafael Goff, ele não vai poder se apoiar no que foi feito lá atrás. Não. Ele tem que ter a história dele. Essa, acho que é isso que o Zé está querendo dizer. Mas tem razão. Como que você que é... Não, ele fez bem. Você é uma referência de como pessoa e como político. Você sabe disso, já falei isso para você. E você é conselheiro de tudo isso, a gente sabe. Como que vai ser esse planejamento, Tiesco? Porque o próximo prefeito, a candidata a prefeito agora, é Rafael Goff, moleque novo, bem intencionado, mas não vai poder citar a história lá atrás, porque não foi ele que construiu, nem participou. Vai estar dando... não é que vai estar enchendo a bola. Ele vai estar falando uma coisa que foi do passado. Ele tem que mostrar o que ele quer e o que ele já fez. Como que vai ser esse... Você está me entendendo? Eu sei. Como que mostra para o internauta? Como que você... Será que você vai conseguir administrar essa alavancada novamente? Vai se agarrar num político decadente como o Vitor de Trerário? Se ele quer ascender, progredir na política a nível municipal? Mas, José, mas o próprio Vitão, dentro dessa leitura que você vê no seu questionamento, o próprio Vitor está contando até três. É só fazer pesquisa. O Rafael não é tão estranho assim no ninho do PSDB. Eu acredito que o Vitor não sai candidato. Não, eu acho que sim. Eu acho que não sai candidato. Pelos números que você mesmo tem acesso às pesquisas, vê que hoje o Vitor está mal. Por isso que o recado que eu procurei logo no início do programa, alertar PSDB, PT, os partidos que nós chamamos de oposição, porque qual foi o papel do Rafael na Câmara Municipal? Oposição. Em algum momento extrapolou, tá bom, aí a população vai julgar, tá? Mas procurou que era diferente, ele questiona a administração municipal. Ele tem acesso ao governador Dória, como se o Dória fosse o pai dele, ele tem uma relação no palácio, ele entra mesmo e sai a hora que ele quer. E tem experiência, até aqui mesmo, aqui em Pinda, ele foi diretor da habitação em Pindamonhangaba com o Vitão. Tá? Trabalhou conosco no CDHU, fez um puto de um trabalho na CDHU. Você sabe que é a empresa, a única empresa do Brasil, sendo de São Paulo a sede, que constrói casas que beneficia famílias de baixa renda. Né? Agora você tem razão. Qual é o drama? Tá bom, Rafael, coloca o bloco na rua. Vitão, coloca o bloco na rua. Quem quiser, coloca. O que você acha? Eu acho suicídio coletivo. Foi a minha opinião. É a minha opinião. Sim, né? Agora, eu tenho que respeitar. Aí sim, por exemplo, o caso do Vitão. Aí tem que respeitar. Por exemplo, se ele quer ser candidato a prefeito, não é que está passado, está morto, está ultrapassado, não. Esse julgamento não é bem assim. Né? Porque ele tem carisma. Ou seja, como eu falei com você, um homem que foi prefeito tantas vezes em Pindamonhangaba, veja, por exemplo, quando ele foi prefeito, o pessoal do PSDB ficava enciumado fazer a defesa do Vitão. Que teve um relacionamento extraordinário com o PT em Brasília. Aqui de Pinda e com o Reflexo em Brasília. Prova que saiu o Bem Viver, prova que saiu as roupas, tudo no momento... Não, tudo no momento em que a Dilma era presidente. Que o Vitão falava o seguinte, olha, eu fui eleito prefeito da cidade. O partido já ficou para trás. Se ele levar esse nheco-nheco de PSDB com o PT, eu não vou sair desse atoleiro aqui. Conclusão. O Vitão é ousado, né? É um cara viajado, um cara que conhece o mundo. Foi para Brasília, uma excelente relação com a Dilma. Isso que o Israel está construindo e está entregando, que é muito importante, como eu falei para vocês no início, um passo bastão para o outro. O Vitão saiu, passou o bastão para o Israel. O Israel está entregando, como falou, com qualidade das obras, é tudo certinho, tudo como manda o figurino, tá? Agora, eu sou suspeito em falar, porque... Quem não tem mandato, a gente é Zé, no sentido, sim, né? A gente é povo, a gente é isso, né? Agora, eu vejo que é uma campanha que eu sou contra a reeleição. E o Mário Covas era contra a reeleição. Quem inventou essa tranqueira foi o FHC.
Que até hoje o PSDB não perdoa o Fernando Henrique Cardoso por causa disso. Porque dá muita força para quem está no comando da cidade. Prova que o Vitão foi beneficiado já com uma reeleição, prova que o João Ribeiro já foi beneficiado numa reeleição, prova que o Vitão deixou de ser reeleito por algum motivo. Aí o povo analisou alguma coisa que não ficou bem contado, né? Ou seja, de repente, a gente comete erros na administração. Hoje o Israel está aí, é o prefeito da cidade, está trabalhando com as dificuldades que tem, né, com o Covid, com tudo mais, mas é candidato forte à reeleição. Então, isso que eu estou falando com os internautas aqui é sobre isso. Então, o Israel vai ser julgado de coração. Não tem nada que ver com o João do Pulo lá, não tem nada que ver com o portal. O povo não julga isso. O povo vai julgar se a educação está bem em Pindamonhangaba, se a merenda tem qualidade, se os professores da rede estão satisfeitos. Tá? Essa é uma leitura. A saúde, como é que está a saúde? Ah, ele entregou para um socorro municipal, ficou muito bonito, as roupas, tá? O povo vai jogar. Como é que está o programa habitacional? É, está produzindo, está buscando parcerias. Esse vai ser o julgamento do prefeito Israel. Por isso que a oposição, então não adianta o Vitão, com toda a experiência que ele tem, não adianta o Rafael Goff, com todo o entusiasmo que tem, que é o sentido de novidade, de inovação, não adianta o Luiz Rosa, que também já foi candidato, não adianta fazer um projeto solo, fica sozinho e... Não. Ou temos um projeto que pode demonstrar que a oposição tem um outro rumo, ou então, como você falou no início, ninguém se entende, ninguém dá as mãos à palmatória, ou por vaidade ou por os outros motivos, né? É claro que nessa divisão eu posso imaginar o prefeito Israel contente, tranquilo. E já falei para São Paulo sobre isso, tá? O próprio governador João Dória sabe disso. O próprio Vignoli, que é presidente do PSDB, ontem eu falei para eles, olha pessoal, é o caso do Júnior de Taubaté. Um excelente governo municipal, uma puta de uma administração, só que não é mais candidato à reeleição, já foi o mandato dele. E a sucessão, nesse caso, é uma outra história. O prefeito está muito bem avaliado. Agora, passar prestígio de voto é uma outra conversa. Totalmente diferente. Totalmente, tá? Diferente. Né? E Pinda busca. Por isso que quando o Torino fez aquela colocação, e o próprio João Bosco Nogueira, né, que a gente aprende com eles, o próprio Geraldo Alves, a gente pontua, Geraldo, e daí, Geraldo? Né? Claro, eu que acompanhei o Geraldo quando eu tinha 22 anos, o Geraldo 19, eu, claro que o meu sonho como cidadão era ver o Geraldo presidente da República. Imagine para a história de Pindamonhangaba um político que chegou de vereador aonde ele chegou. Faltou um pouquinho. Qual o que aconteceu? Ah, tem problema na justiça. Tá bom, está respondendo. Mais um pouquinho, uma pedra em cima, morre tudo isso aí. Mas você sabe que o político, numa inverdade, numa injustiça, numa insinuação, a imagem política se desgasta. Prejudica. Isso, você entrou num tema que eu gostaria de falar agora, uma pergunta. Chesco, em 2013, eu estava presente na inauguração da UPA do Nova Esperança, quando surgiu aquelas investigações em cima do Lula e começaram... aí você... Me lembro que o Vitor Dito chamou você para falar em nome do PSDB. Você fez uma crítica justa, dura, em cima do Lula, da Dilma e do Zé Dirceu. Me lembro muito bem. Hoje, pelo andar das investigações, a gente vê que o PSDB também está inteirinho nesse mar de lama que o PT entrou. O que você diz hoje sobre Paulo Preto, Geraldo Alckmin e Serra, que estão sendo denunciados por corrupção de Caixa 2 e daí por diante? Certo. Aquilo que o próprio Geraldo Alckmin fala, né? Ele nunca fugiu da justiça. Ele está disponível 24 horas. Tá? Todo político, eu fui prefeito em Pindamonhangaba, 16 vereadores na oposição, 3 do meu lado, para aprovar os projetos, eu tinha a maioria dos 10, sofri com uma quantidade incrível de denúncia no Poder Judiciário. Então, porque o vereador não está satisfeito,
O povo vai no Ministério Público e denuncia. Eu tinha 33 processos quando eu deixei a prefeitura. Todos arquivados. Só perdi tempo e dinheiro. Enchimento de saco. Então, no caso do SEBA, dos governos do PSDB, o geral está disponível. Agora, mas depois de tanto tempo, 2010, agora em 2020 que virou réu. Essa justiça lenta, demorosa, morosa, desgasta a imagem do político. Qual o nosso foco com a nação Geraldo, que recebeu demonstração de carinho do próprio governador de São Paulo, das lideranças políticas, né? Tá bom, Geraldo, seu foco agora é no Poder Judiciário. Qual a nossa expectativa, se Deus quiser? Eu acredito piamente nisso. Ou seja, uma coisa que eu até colocaria a mão no fogo. Que ele responda, convença, daqui a pouco nós vamos ter resposta para isso. Você entende? Vamos imaginar, é o nosso desejo, que está arquivado. Morreu o assunto. E o prejuízo político? É grande, é o que está acontecendo. E o prejuízo? Agora, é o que está acontecendo com o Lula, com a Dilma, com o Dirceu, com tantos outros. Mas, né? você falou uma coisa importante agora há pouco. Mas você falou uma coisa importante. O PT está acima disso. Sim. O PSDB está acima disso. Com certeza. Nós temos muita gente que dignifica a política no bom sentido. E para nós, de coração, eu que fiz política com o Geraldo Alckmin o tempo todo, tá? Sempre no PSDB, na verdade no MDB, depois PSDB. Agora o MDB virou MDB de novo, né? Voltou, né? Um exemplo. Então, Zé, isso que atinge a nossa classe política, né? Porque a Operação Lava Jato, ela veio com as suas qualidades e com os seus defeitos, tá? Eu sei que às vezes fazer um pré-julgamento é ruim, tá? A nível de oposição, tá? E se matou a charada. De repente, a pedrada que atingiu o PT também atingiu o PSDB, também atingiu o MDB, atingiu os partidos políticos, porque é aquilo que se fala na política. Antigamente era comum, por incrível que pareça. Eu sou da velha guarda. Antigamente, Caixa 2 em campanha eleitoral era fato corriqueiro. Sim, normal. Não, os empresários não doavam e não queria recibo, não queria comprovação, não queria ficar vinculado ao negócio. Então, isso é herança de uma legislação. A Lava Jato veio, moralizou isso aí todinho. E hoje, toda a classe política, por isso que, Roberto, eu sou muito, por isso que eu volto na origem aqui em Pinda, do João Bosco, dos que foram prefeitos municipais, cada um no seu tempo, ora, nadando de braçada. É assim que funciona. O país está crescendo, o município cresce junto. Sim. Agora, seja prefeito numa época de crise, onde a economia afunda e o município afunda também. É impressionante. Mas aí, na leitura geral, tá? Aí fica, no caso aí dos pré-candidatos colocados, eu, enquanto PSDB, o partido sempre se preparou para buscar. Então, hoje você afirma que o Goff é candidato a prefeito? Não, ele é candidato a prefeito. Faz tempo que ele é candidato a prefeito, tá? É claro que ele está buscando conversar. Só como você falou, chega uma hora, não tem mais muito mais tempo. Não, está encerrando já. Está encerrando o prazo. Tiasco, nosso tempo é corrido, nós gostaríamos de ficar aqui conversando, né, a sua experiência, o seu conhecimento político, bastante importante que a gente tivesse mais tempo, mas o tempo nosso é curto, cara. Eu gostaria que você, para finalizar, desse uma palavra para os nossos internautas aí, que ajudem os nossos internautas a estar formando uma opinião aí nessa eleição aí que se aproxima aí. Eu fico muito contente, tá? Eu fico contente, desejar o Flávio sucesso aí na sua campanha eleitoral, tá? Esqueça o partido, seja você, como ele falou, é metalúrgico, é quem é, faz ali, vendo o peixe, né? Fico contente, Abdala, de matar a saudade com você aqui, com o Zé Roberto, tá? Do Frangão, tá? Claro que nos bastidores da política, às vezes o passarinho é meio insinuante, é meio perigoso, né? Então, para isso, ou corta a asa ou dá uma turma, né? Ou dá uma seringada, né? Mas eu fico contente, viu, pela história de Pernambuco, pelos valores do João do Pulo, que aprendi muito, fui amigo do João do Pulo. Tive o privilégio de ser João do Pulo. Quando fui candidato em 98, a deputado estadual, eu encontrei com o João do Pulo. Falei, João, e você, como é que tá a sua campanha, João? Certo? Eu quis fazer a minha média, né? Falei, João, a sua campanha tá igualzinha a minha. Aí ele falou assim, Jéssico, você tá equivocado.
A minha campanha está uma porcaria e a sua também. Estamos juntos na escola do João do Pulo, né? Você vê? Então, esse é Pindamonhangaba, são essas tradições de prefeitos. Desejar ao Israel, prefeito, sucesso. Ele tem uma campanha que, a princípio, é favorável para ele. Para a oposição, eu represento, nesse caso, a oposição. Tem que se unir. Não uma oposição como o seu Eloy. A gente vai aprendendo, talvez, na crítica, na ponderação, com equilíbrio, né? Meu pai depois falou uma coisa muito importante. Filho, sempre nivela com as pessoas pelas suas qualidades e não pelos seus defeitos. Para falar mal de uma pessoa, é melhor não falar, muitas vezes. É melhor ficar quieto. Então, no caso da oposição, temos uma luz, temos um caminho de consenso e de busca de candidatura. Tá? Isso é bom para a cidade. A cidade precisa ter oposição. Agora, uma oposição organizada fica um grupo forte para disputar. Uma oposição dividida não sobra nada para ninguém, né? Mas fico muito contente de vocês terem feito o convite, tá? Eu deixo um abraço carinhoso aí para vocês. Sucesso no programa. Que é um programa que os internautas, alguns xingam, tá? Mas ela mexe, tá? De repente, esse passarinho aí, como você falou, é uma denúncia pesada aí. Aí você é uma denúncia cabeluda aí. Ou seja, o povo nos próximos 10 dias vai perguntar o que é. O que é que não é? Nem eu sei se me mostrou nada para ninguém. Aqui, só para ver de onde vem. Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Isso aqui vem do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Então, nós vamos estar mostrando. Daqui a pouco nós vamos preparar aí. Né? Mas os internautas vão querer saber. Com certeza. É feio. Né? Você viu os nomes das pessoas, né? Mas, se alguém falar, é o passarinho fofoqueiro aqui, ó. Mas o Vitão, só fazendo a defesa, ele mora aqui, a princípio tem toda a propriedade, toda a história vem vindo, né? O Rafael também é a mesma coisa. Daqui a pouco vocês vão passar e ver os dois, né? Por exemplo, aqui em Pinda, né? Mas o importante é isso, seguindo a fala de novo do Torino, tá? Sobre isso aí. Que busca os investimentos, que busca essas parcerias. Tantas pessoas para ajudar a cidade. Sim. E uma cidade que se denomina Princesa do Norte. Que é a nossa Princesa do Norte. É como o Eduardo falou, a nossa Princesa do Norte. Mas legal, Tigas, como nós aqui, eu, o Abdala, a gente fica muito feliz de ter você aqui falando dos nossos internautas. Obrigado. Muito contente. Espero que você volte mais para nos ajudar aí a formar essa opinião aqui, para que o nosso eleitor vote de maneira correta, coloque as pessoas, as melhores pessoas, mais preparada aí para estar fazendo aí uma legislatura aí no executivo para o benefício da nossa população. Obrigado, meu tio. Obrigado, muito você, obrigado. Tá? Bom programa. Nós vamos para o nosso comercial. Daqui a pouco, Flávio Fernandes, tá chegando, meu amigo, tá chegando a hora. Aí o Abdala tá cheio de perguntas. Vamos para o comercial. E o Flávio todo risado porque... Dicas de saúde. Você sabe lavar as mãos corretamente? 1. Molhe as mãos e depois coloque sabão. 2. Esfregue bem as duas mãos. Não se esqueça de também esfregar as costas das mãos, entre os dedos e debaixo das unhas e os polegares. 3. Enxague com água corrente para tirar o sabão, vírus e bactérias da pele. 4. Se possível, feche a torneira com um papel ou uma toalha para não se contaminar de novo. 5. Por fim, mas não menos importante, seque bem as mãos com lenço e descarte-o corretamente. Se não tiver água e sabão por perto, você também pode higienizar as mãos com álcool em gel. Saiba mais em saúde.gov.br. Ministério da Saúde, Governo Federal. Quer saber como ter a internet mais rápida do Brasil? Fale agora mesmo com os nossos consultores Claro, Jorge e Cíntia. Telefone 12-3132-6097, 12-988-39-8051, 12-981-18-5240. Não perca tempo, ligue agora mesmo. GS Informática, o consultor claro da sua região.
Nossa, gente, aqui tem bastante passarinho, né? Fala, Maritacas. Não sei nem se é Maritaca. Fala, pessoal, tudo bem? Eu sou a Gabi, terapeuta ocupacional da Pai de Pinda, e eu tô aqui na nossa instituição para falar para vocês como vai funcionar a nossa tradicional feijoada. Vai ser dia 16, próximo domingo, a partir das 11h30. Se você quiser comprar antecipado, sai R$18 e no dia vai estar R$20. Acompanha uma marmita de 750 só de feijoada e a outra vai arroz e farofa de couve. Você pode vir buscar aqui na instituição ou receber no conforto do seu lar. Só ver a taxinha de entrega. E para você encomendar a sua, é só você entrar em contato por este WhatsApp ou pelo inbox do Facebook. Como todo ano, na nossa instituição, no dia da feijoada, tem som ao vivo e esse ano não vai ser diferente. O Grupo C do Samba vai estar fazendo uma live pra gente na nossa página e também no YouTube. Então, é só você comprar a feijoada e aproveitar. Então é isso, nos ajude a cumprir a nossa missão e peça já a sua. Bem, de volta pro nosso terceiro e último bloco, recebendo agora nosso amigo Flávio Hernandes, pré-candidato pelo PT. Mas antes de a gente iniciar aí um bate-papo com o Flávio, para estar sabendo aí os rumos do PT da nossa cidade, eu quero falar um pouquinho sobre esse vídeo que vocês acabaram de assistir da PAI. A PAI está passando por um momento bastante difícil, falta de verba. Eles estão organizando, a direção da PAI estão organizando lá uma feijoada para este final de semana. Olha que coisa incrível. As pessoas interessadas a comprar a feijoada, elas foram conscientizadas e esparramaram para a cidade. Então hoje tem muita gente que já fez o pedido. Qual que é o grande problema? É a falta dos ingredientes que a PAI não tem. Então os empresários, os nossos internautas que queiram fazer uma doação, ou leva na PAI os ingredientes, o cara não pode dar lá um 60 quilos de feijão, dá um quilo, contribua, faça a sua parte. Quem quiser entregar na PAI pode levar direto na PAI a sua doação. Ou a Ana Ladega vai até a sua casa e pega a sua doação e leva para a PAI. Então, meus amigos, é bastante importante neste momento de dificuldade que essa entidade tão importante para a nossa cidade passa. É importante que todos possam estar contribuindo. Possa ir, eu não posso dar muita coisa, mas vou dar um quilo de linguiça. Eu vou dar um quilo de orelha de porco. Vou dar um quilo de paio. E daí por diante, se todos tiverem essa consciência, tenha certeza que vai ser uma grande feijoada e uma grande ajuda para a PAI. Então faça a sua parte, ajude essa entidade que necessita hoje. Tá certo? Tá aí os telefones aí no Fly, tá gravado no nosso Face aí. Qualquer dificuldade é só entrar em contato aqui com a Valber TV. Muito obrigado a todos que estarão contribuindo. Agora, Bidala, tá aqui, jovem Flávio Hernandes, atuante nas redes sociais, é fera, todo mundo fala desse moço aí que tem uma competência, capacidade, tem uma vivacidade nessa mídia aí que nós dois já estamos passadinho, cabelo branco, velhinho, a gente já não entende muito não, mas a molecada aí fala muito do Flávio Hernandes aí, um nome bastante comentado, na política, pessoa atuante, né, Flávio? E aí, Bidala, faça a primeira pergunta. Primeiro, né, o Flávio se apresenta, né, Flávio? Quem é você? Quem é Flávio Hernandes? Eu sou Flávio Hernandes, tenho 48 anos, moro aqui em Pindamonhangaba desde os meus 9 anos de idade, vindo do Paraná, uma pessoa que nasceu na atual República de Curitiba, como o pessoal está falando, né? E, bem, mudei para cá, porque meu pai trabalhava no Banco do Brasil e
para você ir melhorando dentro da instituição, você tem que ir mudando também de cidade. Nós viemos para cá e escolhemos Pinda, que depois a gente teve que morar em Teresópolis, mas ficamos um tempo lá no Rio de Janeiro, voltamos para Pinda de novo. Eu fui morar em São Paulo uma época, voltei para cá, fui morar fora do Brasil, voltei para cá. A gente gosta daqui, né? Nos nossos amigos todos aqui, tem familiares que vieram morar na mesma cidade para ficar mais perto da gente também, então Pindamonhangaba faz parte da história da família Hernandes aqui em Pinda. Legal. Legal. Eu fico contente, Zé, que 40 e quanto? 48 já. 48. Em relação a gente, é menino, né? Eu fico contente que vejo essa garotada nova entrando e buscando um espaço político. Um gás, né? Muito legal. E a gente sabe que é a primeira vez. Ele muita força aqui, e potencial, me dá. Que é a primeira vez. Eu vou perguntar para ele duas coisas. Eu joguei basquete com a Abigail. Eu ia comentar isso. Você passou pelas nossas mãos em algum momento. Exatamente. Olha só, que bacana. Eu fico mais. Agora eu tava aqui na minha cabeça. Eu já disse, cara, tudo bem. Duas perguntas. Você vai responder já na sequência. Você, para ser um vereador, ou tentar buscar uma vaga no legislativo, lógico, além da função do vereador, que é criar leis, fiscalizar uma série de coisas, você tem que ter uma afinidade para com o povo. Você precisa se doar ao povo numa coisa que você ame. Eu, no caso, você participou disso, era esporte. Então, o vereador tem uma amplitude, mas ele tem uma veia forte. No seu caso, sei que você é globalizado, você entende de tudo um pouco, mas o que te motivou mais? Qual é essa veia forte do Flávio que te faz, não, eu preciso entrar para dar minha contribuição para a comunidade, então vou buscar uma vaga no legislativo. O que te motivou? Porque tem um motivo, né? Você não sai lá, vou sair por sair. Quem tem pré-candidato é vereador e achar que vai sair por sair, nem vai perder tempo, né, Zé? Sim, tem que ter um propósito. Eu quero sair porque eu quero ganhar. Exato. Ou vou sair porque eu quero contribuir para o crescimento, para a melhoria da nossa cidade, da nossa população. O que te motivou? O que motivou, na verdade, o primeiro ponto foi a indignação. Porque a partir de 2013 eu comecei a acompanhar mais sessões da Câmara de Pindamonhangaba. Eu ia com um grupo de pessoas, várias pessoas que hoje são candidatas, ou pré-candidatas, elas não iam muito na Câmara. E eu insistia com essas pessoas porque eu me sentia sozinho ali. Tinha um grupo de pessoas que ia, mas de repente, por conta da vida mesmo, eu acabava não participando tanto. E eu ia toda segunda-feira, ficava lá, prestava atenção, conversava com os vereadores. E aquilo foi me chamando a atenção, o fato de que havia uma distância entre eles e nós. Muitas vezes o que eles estavam votando ali eram completamente contrários aos anseios da população. E isso é uma coisa que me chamou muita atenção. Eu não sei se vocês se lembram da votação que salvou politicamente o nome dele, esse que me escapou o nome agora, Martin César, que eu chamava de Martin Bolt, no caso daquela corrida que ele deu. Ele, eu lembro que teve essa votação que salvou o cara, e tava todo mundo, assim, infelizmente tava todo mundo na internet falando, no dia da votação, de ir lá para pressionar, não tinha quase ninguém, então votaram favorável a ele, esquece o caso. Aquilo me causou uma indignação, eu já sabia o que ia acontecer. Eu fiz até uma gracinha, comprei uma pizza e entreguei para ele lá, com o pé da vida comigo. Mas começou daí. Mas a minha afinidade maior, assim, seria, se eu fosse apontar, seria mais com a cultura e com a educação. Tá. São dois pontos que para mim são muito importantes no desenvolvimento de uma consciência mesmo das pessoas. E, bem, só que eu compreendo a política mesmo como você trabalhar em prol da qualidade de vida daquela cidade. É assim que você trabalha o crescimento da cidade. Você trabalha o povo da sua cidade. E essa é a definição mesmo da palavra política, né? Você trabalha em prol da polis. E daí você começa a englobar tudo, né? Saúde, segurança pública, educação, esporte. E esporte também me chama bastante atenção, a importância que tem
para tirar o jovem de droga, porque o pessoal fala, ah, tá preocupado com um das drogas e tal. Vem um rapaz para treinar. Tem tanta gente competente, que tem talento para o esporte aqui em Pina, coloca essa moçada aí para treinar. Sim. Anda com boas companhias, que é o pessoal todo saudável, né? Pronto, está sossegado. Não é? Mas a gente tem que trabalhar bastante isso ainda, primeiro trabalhar a consciência dos jovens também de Pina nessa questão, mas... mais focando mesmo mais na educação. Essa linha, né? Educação e... Zé, você acha, o Zé, porque o Zé já teve, né? Já falou aí, já teve, fala que é vermelho, né? Sim. Flávio, você acha que o Tisco até comentou, você acha que o que ocorreu, comentou no outro sentido, vou falar, você acha que o que ocorreu com o PT lá atrás pode arranhar alguma participação de um pré-candidato ao legislativo, ao próprio executivo, não sei se vai ter, nessas eleições? Infelizmente. Pode, sabe? O histórico, pô, você é do PT, pô, você viu o que aconteceu lá. Exatamente. Às vezes, mas também tem uma coisa, só para concluir, o Tchesco fala exatamente, tem muito da pessoa, né? Você tem amigos, você tem muitas pessoas que te acompanham, sabe do teu potencial, do teu caráter, pode ponderar e balancear. Poxa, o Flávio está no PT, mas é um garoto bom. Mas o PT não fez um trabalho exato na maioria da concepção das pessoas, né? Você acha que isso pode arranhar uma campanha sua, como sendo a primeira vez? Você tem ciência disso, que isso pode dar uma afetada? Sim, e é um dos pontos que eu acho que era muito importante. O Partido dos Trabalhadores de Pindamonhangaba ter um candidato a prefeito. Nós não teremos, vamos focar... por decisão democrática da maioria da diretoria, nós vamos focar apenas nas candidaturas no legislativo. Porque essa é a parte da defesa do partido que tem que ser feita. E assim, tem que ser feita perante a sociedade. Mostrar o que o partido fez. As pessoas esqueceram que de 2003 a 2010, a gente teve 80% de aumento de salário mínimo. E isso teve um impacto extremamente positivo na qualidade de vida das pessoas aqui em Pina. Nós crescemos aqui em vida, a gente viu. A gente sabe quem que estava na draga antigamente e que melhorou de vida depois. A gente lembra, e essas pessoas parece que esqueceram disso. Eu vejo isso nas redes sociais direto. Quando é jovem, eu até entendo, cresceu nesse governo. Agora o pessoal com mais idade não pode... Tirou proveito e agora dá pedrada, né? Exatamente. Então, e isso tinha que ter esse nome à frente do partido para ter essa discussão com a sociedade. Levar isso, lembrar, gente, vocês, eu lembro de vocês aqui em Pina. Lembra qual era a situação? Olha como é que vocês estão agora. Linha de crédito que vocês conseguiram comprar carro. Que antigamente, eu lembro que era poucas famílias que tinham carros bacanas na cidade. Dá uma volta na cidade hoje. É uma mudança do padrão. Eu tenho um blog que eu fiz um levantamento dos dados socioeconômicos dos governos do Lula. Foi só do Lula, porque era querendo explicar por que o Lula era cotado em primeiro lugar nas pesquisas. Coloquei tudo bonitinho. Você vê, para fazer um comparativo, eu coloquei os dados do FHC. Aí você começa a ver e fala, pô, olha o salto que o país deu. Que muita gente chega e fala, não, porque o Lula é ladrão. Aí você pergunta, mas ladrão por quê? Que ele roubou. Aí a pessoa não sabe que ele roubou. Mas ele passou, criaram essa imagem dele, é extremamente difícil mostrar para a pessoa que ela está enganada. Não, porque ele roubou bilhões. Quando é que ele vai usar esse dinheiro? Na próxima encarnação? Está com 74 anos já. É até estranho, né, o pessoal... Não para pensar nisso. Ah, não, passou para o filho. Que filho? A Polícia Federal investigou o filho dele lá, não achou nada. Então, ou a Polícia Federal realmente não sabe trabalhar, né? Ou a gente está enganado aí. Flávio, agora voltando aqui para a nossa área, para o nosso município, para o nosso cantinho aqui, a nossa Pindamonhangaba. Essa linda Monhangaba. Como eu falei no início do programa, o PT tem uma história... Tem uma história aqui em Pinda que não deixa o partido crescer. Sempre sob os comandos da Silva Nildes,
Ela sempre entregou o PT de bandeja para o Vitor Dito Lerário. Sempre. Sempre entregou. Por quê? É, digo entregou porque trabalhava em prol da eleição do Vitor. Tanto que o Vitor dava cargos para o pessoal do PT participar do governo do PT. Isso, na minha opinião, enfraquece o partido. Até porque você falou um ponto bastante interessante, o que eu tenho falado sempre pro Vela, que eu tenho até que mandar um abraço pro meu amigo Gugu Mello, pré-candidato a vereador também. Um abraço pro Gugu. Gugu Mello é fera, é um cara que poderia estar sendo candidato a prefeito pelo PT. Aí o que acontece? O PT não cresceu, sempre pequeno. Sempre que elegeu os vereadores, pouco saíram da base metalúrgica, base de sindicatos. Interessante. Interessante. Então, isso mostra que a direção do PT no passado entregava o partido a serviço do Vitor Dito Lerário. Isso hoje, pelo andar da carruagem, eu não sei o que acontece na reunião do diretório, mas vejo que caminha para esse mesmo sentido. Você mesmo próprio falou a importância do candidato a prefeito. E o PT hoje não vai ter um candidato a prefeito. Não estaria novamente vocês sendo usados para eleição de Vitor Dito Lerário? Olha, bem, eu tenho que analisar isso por vários pontos. Sim, lógico. Primeiro é que... Você pode discordar. Eu vou utilizar a sua chamada do começo do programa, que foi sobre eu ter saído do PSOL. Eu estava no PSOL, e assim, eu participava da vida política, mas não tinha partido político. Eu entrei no PSOL, daí comecei a me interessar mais e ter mais coragem de querer participar de verdade, efetivamente. E eu sairia candidato a vereador pelo pessoal. Só que na época, o atual, não sei se ele é presidente ainda, o Wilton, ele e um outro amigo dele começaram a insistir que eu saísse candidato a prefeito. Você sabe conversar, você sabe falar, você é inteligente e tal. Sai que daí você faz a cara do partido pra gente, dá visibilidade pro pessoal. Tudo bem. Daí no fim acabou que eu acabei não saindo, a gente fez uma prévia. E o pessoal resolveu colocar o Wilton mesmo como seu candidato. Daí nós tivemos um probleminha que foi o impeachment da Dilma. O meu voto estava entre os 54 milhões de votos que foram cassados. Não tinha esse negócio de pedalada fiscal. Isso aí foi mais do que comprovado, foi mais uma articulação política mesmo, que infelizmente arrebentou a economia do país. Arrebentou, que a gente estava vendo que estava chegando uma crise, a gente estava entrando em recessão, e o Congresso fazendo besteira para poder minar o governo dela e aproveitando que as pessoas achavam que tudo era culpa dela. Então tudo que acontecendo, saindo no jornal, derrota do governo. A pessoa comemorava e não conseguia entender que era a derrota de todos nós, estão afundando o país. E aí tudo bem. Conseguiram passar o impeachment, foi um absurdo, meu voto foi rasgado. E eu gravei um vídeo que pegou muito mal do pessoal, onde eu disse que eu não votaria em ninguém. Apesar de ter o candidato do partido, eu disse que eu não votaria em ninguém nessa eleição. Era meu protesto solitário ao fato do meu voto ter sido rasgado. Não gostaram muito disso, ameaçaram de fazer um processo, tal, né? Uma representação, mas nada tão grave, né? Seria enviado para mim, eu leria lá a peça deles, escreveria a minha resposta, enviaria tudo junto e nunca mais mandaram de volta, não recebi, né, o que eles estavam querendo mandar. E nesse tempo não me chamavam mais para as reuniões, para mim tudo bem. E nisso eu comecei a acompanhar o processo do Lula e comecei a ver o processo do Lula e seguindo as opiniões dos maiores juristas do país, eu fui vendo o absurdo que estava acontecendo ali. Absurdo que se fosse com qualquer um de nós, a gente ia ficar injuriado. E, bem, eu vi aquilo, vi aquele absurdo jurídico sendo montado, uma fraude, né? Você tem toda a aparência de legalidade, mas é só aparência, é uma casca. Fizeram aquilo, fizeram toda aquela correria, e eu
Na hora que eles anunciaram a sentença, a gente se reuniu lá na sede do PT, e nesse dia, diante até mesmo do presidente, do pessoal, eu anunciei que eu ia me desligar do partido e me filiaria ao Partido dos Trabalhadores, por conta da perseguição política. E aí começa a minha história com o PT. A minha história com o PT, eu já não entendo, não é que eu entendo, não sei muito sobre o passado, esse passado, mas eu já escutei muito disso. Só que eu escuto essas coisas de fora do partido, não de dentro. Então eu não posso nem opinar. Sim, mas porque, poxa, a gente fez uma campanha linda aqui em Pina, que foi o Comitê Popular Lula Livre, de Pindamonhangaba, que, olha, eu nunca vi ninguém trabalhar igual a Simonilde. Ela é aquela fera mesmo. Precisava de... A gente ficava até quase de madrugada fazendo um cartaz para pregar na dupla. Eu, ela, mais umas duas pessoas. O pessoal desaparecia, ajudava um pouquinho, mas então eu não posso nem falar muito sobre isso, não. Eu não faço muita ideia do que andou acontecendo. Mas eu tenho uma amiga até que falava que precisava de pessoas novas no partido para a gente poder dar uma renovada e tal. Só que a gente não pode esquecer que mesmo quando o PT estava no auge, a gente não conseguia eleger um prefeito vindo. Né, já tinha essa dificuldade, ou seja, é uma visão já da própria cidade. Nessa cidade tem muita gente que é conservadora e tem gente que acha que é conservadora. Esse que acha que é o reacionário. Esse não vota no PT de jeito nenhum. E acha que todo mundo entrou no PT, nossa, é o pior dos seres humanos. Você tem nas redes sociais hoje, você vê, faz uma postagem, tem um grupo de pessoas que ela entra para colocar meme de postagem. Ou seja, não tem debate, não tem discussão. Ele é só meme, com ofensa, falando de droga, xingando, sabe? Para tentar impedir que outras pessoas leiam e entrem numa discussão. Esse é o papel da extrema-direita que a gente tem em Pinda, que é o pessoal que votou no atual presidente, né? E tá difícil conversar com esse pessoal aí. Não é fácil. Tá difícil. O Flávio, você... Época de eleição, né? Sempre uma época que quanto mais você tem apoio, tanto interno como externo, fortalece, né, Zé? Sim. Vocês no PT têm alguma coisa já definida, ou coletivamente, ou individualmente? Eu creio que seja mais coletivamente. Vocês vão ter um apoio de os nomes dos deputados do PT na Assembleia, tanto de São Paulo como federal, eles vão estar vindo nos municípios, vamos falar da nossa cidade, né? Pode ser que vá em todos os municípios, um ou outro, mas na nossa cidade tem alguma coisa, porque eu sempre, na minha visão, lógico que eu iniciei na política pelo PSDB, o Tiso comentou isso aí, eu não nego isso, eu sempre achei de longe o PT sempre muito unido, eu acho isso. Não sei, depois de uma série de confusão, pode até quebrar um pouco essa rocha. Mas eu sempre achei que todos se ajudavam, eram unidos. Nesse momento agora, que é eleição municipal, tem alguma coisa definida? O partido aqui em Pinda vai buscar isso? É um praxe? Vai vir? Porque sempre tem, né? Ajuda, né? Sim, sim. Ajuda. Você tem um deputado federal no PT, ou estadual em São Paulo, ele vindo, ainda mais no momento desse que nós estamos passando, que o PT ficou aí, como a gente já comentou, arranhou esse tempo todo, mas o partido sempre é maior do que o que acontece em volta dele, né? Tiesco comentou isso, eu concordo. Tem alguma coisa aí? Vocês vão ter uma solidariedade de alguns nomes da política em evidência do PT para ajudar na campanha municipal? Olha, nós tínhamos planejado já há algum tempo trazer uma pessoa de expressão aqui nacional, que ia ser algo que ia até meio que parar a cidade, mas infelizmente a pandemia acabou cortando esse nosso anseio. Mas, assim, nós temos sempre, todos nós temos contatos com alguns deputados, principalmente federais, né? E vamos tentando, né? Vamos tentando ver se a gente consegue trazer alguém para cá, para poder estar perto, não apenas da nossa militância mesmo aqui em Pina, que é uma militância muito aguerrida, mas sim perto da população, as pessoas saberem que nós temos contatos, e como tivemos já no passado, trouxemos todas essas coisas aqui para Pinda, através da Dilma, junto lá com o Vitor, né?
É todo o entorno dele que fez a mediação para conseguir trazer essas verbas é o pessoal do PT. E foi uma verba bem considerável, tanto que, infelizmente, levou bastante tempo para ficar pronto, né? Isso aí não foi uma coisa muito bacana, não. Mas finalmente está ficando, né? Está bonitinho agora. Ainda bem que em cima da hora. Funcional, né? Mas é, Flávio, nosso tempo é bastante curto, é muita coisa para falar. Sim, sim. Né? Espero também que você possa estar voltando mais vezes aqui para estar falando com os nossos eleitores aí. Os nossos internautas, principalmente, formando a opinião deles. Gostaria que você falasse mais alguma coisa que você tenha desejo de estar falando com os nossos internautas sobre a sua candidatura, sobre o partido, os rumos do partido. Só uma coisinha antes, uma coisa que me chama, eu já penso há muito tempo, mas agora conversando aqui com vocês, escutando o Tiesco falar, uma coisa que eu achava tão necessário ter, eu acho que até meio sonho da minha parte. É tipo uma espécie de um conselho dos ex-prefeitos, sabe? Um conselho progressista, que não importa a sua bandeira, não importa a bandeira do prefeito da cidade, mas que pare, sentem, dê ideias, ajudem a mobilizar a verba para alguma coisa, porque também tem contratos. Experiência dos que já passaram. Exatamente. Ah, e é todos por bem da mulher gava. Projeto. Isso seria muito bonito. Eu tenho minhas ideias, né? Eu ainda estou um pouquinho meio que segurando por conta da lei eleitoral, né? A partir do 16 de agosto, que a gente pode abrir mais. Mas eu tenho algumas visões, assim, em relação aos carrinhos de lanche, assim, o pessoal pode esperar que é uma ideia bacana, e que eu preciso da candidatura, da cadeira de vereador, para poder negociar com o governo do Estado de São Paulo, para poder fazer isso aqui, que eu estou querendo fazer. Algo bem grande. Legal, né? Quem que não gosta do carrinho de lanche de pinda? Fala a verdade. Não tem esse que não gosta. Não precisava padronizar. Não vem padronizar, mas assim, eu tenho amigos que moram em São Paulo. Pô, você pinda, cara. Pô, legal. O melhor lanche que eu comi na minha vida foi lá. Olha isso. É uma coisa que tem que dar uma resgatada. Legal. Tem que ter uma ideinha que vai surgir aí. Entre eles, professores, vão fazer um monte de coisa que vai ser... Isso é importante. Coisa nova, coisa progressista para a nossa cidade cada vez melhorar mais, estar recebendo mais pessoas de fora. Isso. Bastante importante. O rapaz do pessoal falou sobre isso, sobre o turismo, né? Investir no turismo em Pinda. Isso é extremamente importante. A gente tem uma beleza natural aqui, sabe, de dar orgulho. E Pinda está num lugar muito bacana, né? É perto de tudo, se para pensar bem. Quer ir para Campos, quer ir para Batu, São Paulo, Rio, está perto de tudo. Então a gente tem que aproveitar isso. O Jornal da Cidade, por volta do ano 2000, eu trabalhei lá. E eu escrevi uma matéria sobre Pinda. Eu lembro que essa matéria foi lida pelo João Ribeiro. Falei, nossa, quem que escreveu? Não parece que tem 80 anos de Pinda esse cara aí. Foi esse moleque que escreveu. Que era a minha visão já sobre Pinda. Eu preciso tentar resgatar, descobrir se eles têm alguma espécie de arquivo para poder mostrar para a população. Que até hoje é bem atual. Legal. Projetos, né? Coisas para estar sempre melhorando e facilitando a vida da nossa população. Exato. É você lutar pela qualidade de vida da população. Esse é o ponto. Que nem aquele... O rebaixamento da linha férrea. Eu acho que ele é importantíssimo. Boa. É um espaço todos, novo que a gente Todos os vereadores, todos os prefeitos, ele está lutando por isso. Para realmente eliminar esse grande problema que é essa divisão da nossa cidade. Exato. E aí você pode abrir uma área verde ali, sabe, um espaço para as famílias, que pode ter um espaço para teatro, para música. Tem o fundo das casas, aquele muro, você pode fazer Maridão, obra de arte ali, chama molecada. Grafite lindo aí, maravilhoso, bem. Tanto grafiteiro bom e Pinda. Legal, Flávio. Transformar essa cidade. Com certeza. Eu agradeço. Imagina, eu que agradeço. A sua presença, a sua colocação. Com certeza o Tiesco e o Flávio hoje contribuiu bastante com a formação da opinião dos nossos eleitores e para a próxima eleição. Espero que você possa estar voltando mais vezes. Opa, só convidar. Tá? Com certeza será convidado.
que outros pré-candidatos venham aqui também, as pessoas têm medo de vir aqui e falar, pô, os caras vão apertar a gente. Não, nós vamos fazer algumas perguntas. E assim, olha, quem não está preparado para responder, não está preparado para estar na Câmara, você é um prefeito. Porque, olha, o que nós vamos falar aqui, nós não vamos falar mal da vida de ninguém, a gente vai fazer a colocação política. Eu acho que o camarada, o candidato, deve estar preparado para estar respondendo, ajudando essa nossa população, está formando uma opinião. Porque, às vezes, o cara fala, mas eu vou ter que ir lá e concordar com o Abdala, com o Zé Roberto, de não, maneira não. alguma. Pode discordar, porque, às vezes, nem sempre o meu pensamento do Abdala é o melhor para a população da nossa cidade. Então, o candidato muitas vezes vem aqui dar uma aula. Olha, Zé Roberto Abdala, o seu pensamento, tudo bem, deve ser levado em consideração, mas esse caminho que eu penso aqui é melhor por isso, por aquilo, acabou. Não, não tem problema, não tem briga. Então, às vezes o cara fica receoso, ah, mas eu vou lá, mas o cara vai fazer uma pergunta para mim. Como eu fiz para o Flávio aqui, ó, se ele vai estar a serviço da candidatura Vitor Titlerário. É uma coisa normal e natural que a população quer saber. Não é o Zé Roberto que quer saber, é a população, para que ela possa... Poxa, o PT outra vez vai acompanhar o Vitor, mas eu não gostaria que o Vitor chegasse lá, então eu não vou votar no Flávio. Aí eu vou votar no Flávio porque eu quero que ele esteja lá e participe do governo. Então é isso que é o nosso papel do Bastidores, né, Tiesco? É estar tentando mostrar para a população os caminhos que ela pode tomar. Um caminho que vai trazer a felicidade para todos. Legal, o Abdala, eu antes de encerrar, o diretor, coloca por favor esse fly da PAI, que eu quero falar mais um pouquinho sobre essa grande feijoada aí que vai acontecer nesse final de semana. Aí tem o telefone da PAI. Meus amigos, a PAI é uma entidade de extrema importância para a nossa sociedade na cidade. Seria muito importante a sua ajuda. Não precisa dar um rio de dinheiro. Compre aí um quilo de linguiça, um quilo de paio, um quilo de pé de porco e leve lá para a PAI. Compre um quilo de feijão preto, leve para a PAI. Por quê? Porque a PAI precisa nesse momento dessa ajuda. Se você puder levar diretamente lá, tudo bem, tranquilo. Se não pode, entre em contato com a direção, com a nossa direção, que também tem, através do Face, nossos telefones. Dê uma ligada aqui, dê uma ligada. A Ana Ladega terá o imenso prazer de passar na sua casa e pegar essa contribuição e estar levando lá para que a PAI possa atender o grande número de pedidos. Tem muita gente querendo colaborar com a PAI, comprando essa feijoada. Então participe, meus amigos, participe da vida da nossa cidade, colaborando, ajudando a quem nesse momento precisa. Então a PAI, nesse momento, solicita, a diretoria da PAI pede essa ajuda à população dessa caridosa Pindamonhangaba. Ô, Flávio, eu gostaria que você desse um tchau para a nossa população e que em breve volte outra vez. Estamos encerrando mais um Bastidores da Política. Espero que, lembra, Dana, que a gente, com essas entrevistas aí, pode colaborar bastante nessa semana aí. É, só, Zé, dar os parabéns para o Flávio, que se postou aqui de uma maneira, colocou as ideias dele. E realmente esse espaço é para o pré-candidato a mostrar para a população que está ali do outro lado, na interrogação, porque a interrogação é o que mais tem nesse período eleitoral. O cara não sabe quem ele vai votar. E aqui o Flávio demonstrou o conhecimento dele e com uma postura. Porque se a pessoa que vem aqui e tiver receio de sentar do lado de duas pessoas que não tem muito a ver diretamente com a política, como que ele vai ficar do lado de 10 na Câmara Municipal e uma pressão total durante 4 anos? Pressão é grande. Então, parabéns, eu desejo sorte a você nessa empreitada aí, siga os seus princípios. E agradecer também ao Tiesco, uma postura ímpar, né, que a gente sou suspeito de falar, porque eu adoro o Tiesco, uma postura ímpar sempre.
E é isso aí, Zé Roberto. Maravilha esse espaço que o programa dá para o pré-candidato, né? Que todos estão convidados a vir aqui, né, Zé? É só agendar e... É com você, Flávio, agora dê um tchau para nós. Vou aproveitar também para agradecer, foi uma aula que nós tivemos aqui hoje com o Chesco. É. É, assim, eu tenho algumas visões completamente diferentes, mas assim, é uma pessoa com quem dá para conversar, dá para ter o diálogo, isso é direita. Nós temos a direita, a esquerda e os extremos é completamente... Complicado. Difícil de conversar, né? Então, parabéns pela postura aqui também. É isso, pessoal de Pindamonhangaba, essa é a minha participação aqui hoje, espero voltar algumas vezes. Então, muito obrigado pelo convite. É isso, qualquer coisa pode procurar nas redes sociais para tirar alguma dúvida, quiser conversar sobre alguma coisa, saber de meus posicionamentos. É isso, um grande abraço a todos, boa noite. Legal, eu quero mandar um abraço para o nosso mestre Frangão, o idealizador desse programa. É o grande cabeça e responsável pelos bastidores da política da nossa cidade. Quero agradecer aos nossos internautas que compartilharam e interagiram conosco. E a todos, né, o Chesco, que esteve aqui também falando um pouquinho da política. E a todos na nossa cidade. E pedir um pedido a todos que estão nos ouvindo agora, que se cuide. Que se cuide, porque essa doença é terrível. Se cuide, se proteja e proteja a sua família. Use máscara. Então, um abraço a todos. Até terça-feira, se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau.